São as pistas da Blue, as pistas da Blue. Há quem encontrar outra pegada. É a segunda pista, colocá-la no bloco. São as pistas da Blue, as pistas da Blue. Há quem encontrar outra pegada. É a terceira pista, colocá-la no bloco. São as pistas da Blue, as pistas da Blue. Vocês sabem o que fazer? Vamos sentar e pensar, pensar, pensar. Vamos ter calma e saber como vamos procurar. Não há tempo a perder. É o que vamos fazer.